Oi, oi, gente! Oi. Estamos mais uma vez na papelaria. Hoje estamos aqui na Leitura de Campinas, yes, do Shopping Dom Pedro. E a gente veio fazer mais comprinhas de material escolar. Só que dessa vez... É nós duas que vamos comprar nossos materiais, né? Yeah. Exatamente. Não é um vídeo só meu. É. Vai ser meu e da Raquel. Nós duas vamos comprar materiais pra gente. Bom, a gente já tem outros vídeos de materiais escolares. Yeah. Então, se vocês não viram, depois que acabar o vídeo, vocês vão assistir daquinezinho, tá bom? Mas hoje a gente vai comprar algumas coisas que faltam. Por exemplo, eu não tenho caderno. Ainda não sei se vou pegar fichário, se vou pegar caderno. Tava pensando em pegar caderno inteligente, que é meio que a mistura dos dois. Não sei. E também eu preciso de lancheira, caderno de desenho. Raquel vai mudar de escola, então ela vai pra uma escola que ela precisa levar lanche, que era diferente da escola anterior dela. Antes de começar o vídeo, não esquece de deixar o like aí embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações pra não perder os próximos vídeos de material escolar. A gente pode estar acabando de comprar, mas os vídeos de material escolar ainda não acabaram. Vão ter vários aí pela frente. É verdade, ainda vai ter a gente abrindo tudo e organizando na nossa mochila. É verdade, eu tô ansiosa pra organizar estojos. E nos nossos estojos. Ai, eu tô muito ansiosa também. Aí, gente, ainda vai ter o que a escola mandar pra gente comprar, né? Mas eu acho que não vai ter muita coisa. Ah, vai. Vai, será? Vai ter mais coisas que a gente nem lembrava. Tem umas coisas que a escola pede que você nunca vai usar, né? A escola que ela vai, né? Porque a minha não tem. Não, mas tem aqueles papéis sulfite. É, então, tipo, tinta guache. Ela vai usar? Não vai usar. Mas bora lá, vamos lá. Mas assim, né? Gente, eu peguei alguns tipos aqui de estojo. Aí, eu tô em dúvida nesses quatro. Ó, tem esses estilos sandpens, ó. Muito lindos. Esse colorido, esse lilás. E tem esses aqui que tem três divisórias, são bem grandões. Eu acho que deve caber mais ou menos o mesmo tanto de coisa nesses dois. Ou talvez esse aqui caiba até mais que esse. É. Eu tô achando melhor esses aqui, por causa que eles vão caber mais e eu tenho muita coisa pra colocar nos estojos. Caneta preta, um monte de canetinha, um monte de lápis. Tá, e então você vai levar. Isso aí. Vamos levar dois? Não. Eu acho que eu vou querer o roxo. Então bora lá, esse aqui. Cadê o carrinho? Tem que pegar um carrinho. É, uma caixinha. Gente, pegamos... Eu peguei, né? Três opções de lancheira. Lancheira. Da Raquel. Mas a Mana me deu também uma diquinha, né? Gente, sabe o que eu pensei? Ela pegou essa aqui roxa e daí ela tá nessa vibe de material roxo e blá blá blá. Só que se vocês viram no outro vídeo, no último vídeo de material escolar, a mochila dela é verde água. Sim, mais ou menos dessa cor. É. Essa lancheira aqui, ela é roxa com detalhes verde água. E também, o meu estojo é roxo. Roxo, então... Então vai pegar nessa vibe verde água, roxo. Então você vai querer essa? Vou querer essa. Quais são as outras? São essa daqui meio brilhante e essa outra aqui. Que é verde água. É. Agora a gente vai escolher ou fichário, ou caderno inteligente, não sei, bora lá. Gente, eu acho que eu vou levar caderno inteligente. Eu tava vendo aqui e eu fiquei na dúvida. Se eu levo dois assim, ó. Desses aqui, ó. Essas aqui, ó. Esse com essas folhas cerejeira, né? Flores de cerejeira, eu acho. E esse aqui de gatinho. Inclusive, eu tenho uma mochila com essa estampa de gatinho, tá? Mana! Leva da louca, leva da louca! Quem tá vendo uma próxima ou... Da próxima vez você leva esse pra você. Mas também tem essa outra opção, que é o caderno grande, né? Ele tem essas argolas maiores. Não é argola, são discos. Tem os discos maiores que cabe mais folha. Ou eu levo um desse, né? Só um. Ou eu levo dois. Daí seria esses dois. Mas eu acho que eu vou levar esses dois, porque eu gostei mais da estampa. E desse com vários só tem esse rosa. Então acho que eu vou levar esse. Procurei mais e eu achei o da Yasmin Galvão e eu vou levar o da Yasmin. Vou deixar esse aqui. E eu vou levar esse aqui pra caso eu precise pra matemática. Não que eu use muito assim, mas eu não sei o que eu vou aprender em matemática ano que vem, então eu vou levar. Gente, eu peguei dois cadernos de cartografia e eu vou escolher um deles. Caderno de desenho, gente. Ninguém fala cartografia, só o pai. Os professores falam. Daí eu acho que eu vou pegar esse daqui, porque eu acho mais bonitinho do que esse daqui. Então eu vou pegar esse daqui, é bem bonitinho. Gente, eu peguei esses três tipos de tesoura e eu acho que eu vou levar essa roxa aqui, que você já sabe, né, que eu amo roxo. Tô levando quase tudo roxo, então eu vou levar essa tesoura roxa aqui. Mas esse aí não é lilás? Pra mim é
roxo. Se é lilás, é roxo. É um roxo... Eu sei lá. Mas... Ai, esqueci. Mais claro. Isso. Gente, comenta aqui se é roxo ou lilás. Isso aqui. Lilás. Se é lilás ou roxo, é a mesma coisa por causa que é roxo claro, né? Então é um roxo. Lilás. Lembrando que eu tô comprando esse material escolar aqui na Leitura do Shopping Parque Dom Pedro, em Campinas. E agora eu estou na dúvida de qual cadernetinha eu levo pra anotar minhas coisas, porque se eu for levar agenda, eu não vou usar. Assim eu acho que eu vou usar. Então, eu não vou falar qual eu escolhi, vocês só vão ver lá em casa quando eu mostrar todo o material que eu comprei, tá bom? Bora pra casa. Gente, já chegamos aqui em casa com todas as coisas aqui, a gente separou do meu e com da mana. Então vamos começar a mostrar, né? Vamos começar por quem? Ah, pode ser o meu e um da mana. Então vamos lá. Vai, mostra. Gente, tem essa lancheira aqui. Eu achei linda com esses toques... Detalhes meio verde água e tal. Achei muito lindo. Aqui é bem espaçoso também. Maiores detalhes no próximo vídeo. Eu achei muito lindo essa lancheira. Eu peguei essa cadernetinha aqui, daquelas que eu fiquei na dúvida, eu escolhi essa aqui. Confesso que foi difícil pra escolher, eu pedi ajuda da minha mãe, mas daí eu peguei essa aqui, bonitinha. E ela, eu não vou mostrar, só tô querendo mostrar pra vocês que ela não é agenda, ela é só um caderninho pra eu escrever as coisas importantes. Gente, eu amei essa tesourinha. Aqui, nossa, ela pegou tudo roxo. Cuidado, né? Não percebi. Eu peguei essa tesourinha aqui, eu achei muito fofo. Tem esses detalhezinhos aqui, ó. Roxo não, lilás. Comenta aqui se é roxo ou lilás. Tem esse detalhezinho aqui que eu amei e tem até detalhezinho aqui. Então eu amei. Peguei esses dois cadernos inteligentes. Esse aqui que tem essas flores e ela é brilhante. Não sei se dá pra ver no vídeo, dá pra ver que tem glitter? Não. Tem glitter, você não tá vendo? Muito bonita, por sinal. Esse aqui que... É esse degradê que é da Yasmin Galvão. Não achei que, o que tinha fotinho dela, mas tá escrito aqui atrás que é da Yasmin. E também peguei um refil de folha quadriculada pra aula de matemática. Não sei se vou ter que usar em física, se pode me ajudar, né? Agora eu tenho mais duas coisas pra mostrar. Gente, eu peguei esse estojo aqui que é de 3 compartimentos. Eu amei, também é roxo, né? E ele é muito bonitinho. Ele cabe bastante coisa e é... Eu amei esse estojo. Por último, mas não menos importante, o meu caderno de desenho. Eu literalmente amei esse caderno de desenho. Ele tem todos esses negócios, parece piquenique. Sabe aqueles negócios piquenique? Eu não sei o nome. Eu amei esse caderno de desenho. Muito bonitinho, tem muitas cores. Muito fofo. Então se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like aqui embaixo. Se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder os próximos vídeos de material escolar. Que agora eu acho que o próximo é a gente mostrando o material completo, né? Comprando últimas coisas, né? É. Recebendo a lista da escola. Verdade, tem essa parte. Mas acho que isso é só ano que vem. Então deixe muito like pra gente fazer mais vídeos de material escolar. Um beijo e tchau! Lembrando que eu tô comprando material escolar aqui na Leitura do Shopping... Não tô conseguindo falar. Lembrando que eu tô comprando meu material escolar. Falei o meu. Ah, por que tá com chicletes, filha? Vai, continua. Vai! E eu peguei esse... Oh! Que foi? Bati aqui.